Família, dama de vermelho, teve um ataque cardíaco, coraçãozinho dela aqui. Coração aberto na mesa de cirurgia. Vamos ver o problema dela aqui. Aqui o problema. Trincado aqui. Trincado aqui. Trincado aqui. E trincado aqui, ó. Não precisa nem fazer teste, tá bom? Tá aí. Tamo junto. Tchau, obrigado. Aí, gente, esse aí que é o caminhão, ó. O cara tá fazendo teste nele lá, ó. Buscar ele dia 28. É lá em Illinois, no mesmo lugar que eu busquei aquele branco com a risca verde lá, aquele Branca de Neve, que já foi vendido. Esse aí, ó. Ele é 2015. Aí o cara mostrou que dá marcha ré, freio funciona, vai pra frente. Viu, galera? Esse aí. Tá bom? Fala. Tchau, tchau.